E no segundo dia da JTI Agro TV, muita informação sobre administração e gestão para o homem do campo, com palestras incentivadoras lá no Tatersal Agropecuário. Os palestrantes do segundo dia na JTI Agro mostraram que tem que ter uma boa administração e incentivo e sempre estar atento aos conhecimentos financeiros para saber o que fazer e não deixar para trás os impostos importantes. Heráclito Noé, João Valong, Randolfo Oliveira, representantes da AgriCompany Consultoria, mostraram suas habilidades nas legislações e conhecimentos das obrigações do fazendeiro. E Miguel Cavalcante falou sobre a importância do marketing ao homem do campo e também sobre motivação. Fazer o primeiro passo é fazer com que a sua fazenda seja um exemplo, que a sua fazenda seja uma expressão de quem você é, dos seus valores, da sua competência, da sua dedicação, do seu amor pelo campo, para que a sua fazenda fale por si só. Quanto mais fazendas que a gente chama de fazenda expressão, uma fazenda que é produtiva, lucrativa, referência, mas mais do que isso, uma expressão do que o dono é de verdade. Quanto mais fazendas de expressão a gente tiver, mais a gente está promovendo o agro. Sobre aparecer, a pergunta é: o quão importante é o seu trabalho? Quanto importante é a sua missão? Quão importante é o recado que você precisa dar? Se a resposta para essas perguntas for que a importância é grande, o que eu preciso falar é importante, o medo fica pequeno. O medo fica menor do que a importância, do que a mensagem, do que a missão. Se a missão é grande, o medo vai ser pequeno.